Don't close your eyes, dear, don't you be nervous. You put this whole damn place in a spell. I see your friends here and some of them jealous, 'cause they know this love don't come off the shelf. I saw your mother, she looked so beautiful. Remember when she didn't think I would stay? But all of those late night brokers held dinners led us to where we're standing. Pra mim, hoje tá sendo um misto de emoções. Eu fiquei a semana toda tranquila. Eu falei, será que amanhã, no caso, hoje, né, de sábado, como que eu vou ficar? E assim, tá um misto que eu não sei, é felicidade. Misturada com vontade de já encontrar ele. Não imaginávamos que íamos chegar até onde a gente chegou. Que Deus abençoe essa família que a gente vai construir juntos de hoje em diante. I'm feeling time move slow. I'm seeing faces glow. None of them shine as bright as you. Amemos e seremos amados. O amor tem um parâmetro referencial, que a medida do amor é amar sem medida. If it's okay, let's just have the time of our lives. Please be true. In other words, I love you. Nossa história já é longa. Esse dia foi o dia que Deus preparou pra gente. Já tô aqui pronto. Morrendo de ansiedade, logo logo estarei lá no altar te esperando. Queria te dizer que eu te amo muito e com fé em Deus vai dar tudo certo e a gente vai ser feliz demais. Te amo. Que Deus preparou o dia, o momento, muito especial para nós e eu te amo demais e te encontro em breve. O parâmetro referencial é amar sem medida. Por isso, e vocês dois aqui têm que amar agora para frente sem medida. Amar na sua plenitude. Com esse parâmetro, entendemos muito bem aqueles que estão apaixonados, ou melhor, aqueles que amam. Giovana e Diego, cuidar sempre um do outro. Amar é cuidar. Então cuide um do outro. I'll never let you down. I'll always be around. When you're hurt, I'm sorry. I'll be there, don't worry. Never let you down.
você, quero ver descer. Paraná, papara, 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 papara. Meu beijo vai te viciar, minha pegada vai fazer você gamar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Bateu saudade de você. Bateu saudade de você.